tostón. Gracias. Chiquinha. Tinha que ser o Chaves de novo. Foi sem querer querendo. Foi o Chaves, verdade? E você, o que quer Te ajudar aqui? Obrigado. de nada. Como siempre hace lo mismo, pero pues que le hace caso que ya saben, este chavo es... Ay, yo ya ni me voy a contar con él porque... Harás bien. O que é isso? É meu spray de barbear, mas não vai apertar. Ay, es que yo no las conocía, señor. De verdad, yo nunca había visto una. Con permiso. Ah, sí. Gusanitos. No, que gusanitos. Chiquinha, Eu? olha o que a porteira da vila me deu de presente. O quê? São vários pratos de papel que sobraram do outro dia quando deram uma festa. E, saiba que nem me importa, porque pratos de papel não servem pra nada. Por exemplo, servem para brincar de discos voadores. Olha, Mira que... É por isso que eu digo, Chaves, é melhor a gente brincar de comidinha. não quero porque comidinha é brincadeira de mulheres. Com comidinha de verdade. Tampouco. Zaz, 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 e que comíamos, e tinha comidinha de verdade, e que repetíamos, e... Mas onde é que a gente vai arrumar comida de verdade? Agorinha você vai ver daqui. Ai, que bonita Popzinha, tão linda que é a Pops, olha aqui. Nós já temos pratinhos de papel para brincar de que fazíamos tortinhas de merengue. Quer brincar, Pops? Com pratos de papel? E o que tem de mal os pratos de papel? Como? Somente em pratos de porcelana. Ouviu isso? A Pops come em aparelhos sanitários. Eu quis dizer baixelas de porcelana. E o que é uma baixela? A Chiquinha! Então você não brinca, Você é chata! Ah, sim. Ela vai brincar sim, porque os pratos são meus e eu quero que ela brinque. Aí está, viu só? Para jugar a que comemos pastel. Ah, sale, vale. Y yo también, ¿eh? Y yo también juego. Por que ela não brinca mais? Ai, porque a Pops não come em pratos de papel. Eu não. Porque os pratos de papel só podem ser usados uma vez e depois tem que jogar fora. Não é verdade. Eu uso eles muitas vezes. Não, Chaves, dessa vez a Pops tem razão. Os pratos de papel se sujam com a comida. Depois, como vai tirar todas as manchas? Eu apago com uma borracha. Se não me deixarem brincar, eu não vou emprestar a minha varinha. Ai, Chaves, porque você disse que a Pops não vai brincar, ela vai brincar sim. Sim, você pode brincar, Pops. Ah, que bom. E Tortinhas, muitas tortinhas, tortinhas. Quem vai querer Oi, tortinhas? senhora. Qual vai querer? Eu quero uma de tostão. Ótimo, aqui está, senhor. Recém-preparada, hein? Tortinhas, olha quantas tortinhas. sim, senhora. Mas eu prefiro uma de 50 centavos. Esta aqui, bom apetite. Ah, E sim, o pagamento? Tchim, tchim. Obrigada. Tem gosto de sabão. Ah, claro, foi feita com creme de barbear. Ai, você viu isso, Chaves? A tonta da Pops comeu creme de... Até tu, Brutus, meu filho. Mas eu fiz com creme de barbear do meu pai, você sabia?
você não me lembrou? Ai, porque francamente não achei que seria tão imbecil pra não se lembrar. Pois agora nós vamos ver quem é o mais imbecil. Você também vai comer uma, vai... Eu vou te acusar! Eu vou contar tudo! Mas você não vai escapar da totada que eu vou te dar. Não, me dá isso aqui, me dá! Que engraçado que você ficou com a cara cheia de espuma. Pois agora vamos ver se você não vai ficar engraçada. Agora Não, vamos Jaminho, ver, não, volta Jaminho. aqui! ¿Yo? Ah, ¿cómo no? Se No, me no es cayó. cierto, no. Chilindrinita. ¿Me quieres explicar qué significa todo esto? Mas o que significa isso? Mas quem fez essa bagunça? Mas olha só isso. Eu posso explicar. A senhora andou fazendo a barba? Oiga, señora, no voy a pensar que...